15º Happy Hour da Casa Bebel. Mais um evento completo, destacando a importância do autocuidado das mulheres. Não apenas em outubro, mas o ano todo. Nós do Canal 4 demos uma volta pelo evento e conversamos com algumas pessoas. Esther Rubi, ela que embeleza tantas mulheres, que cuida da parte estética das mulheres, deixa as mulheres ainda mais bonitas. Esther, conta pra nós a sua participação nesse evento de extrema importância. Nossa, é um mês muito importante, né? Um mês de conscientização para todas as mulheres, principalmente em relação ao câncer, né? E que bom, nossa, muito bom ver a casa cheia aqui, todo mundo participando e aderindo a essa causa, né? Estou aqui com a Fernanda Ravanello. Fer, você participa todos os anos, participa do coral também que se apresenta. Conta pra nós um pouquinho de qual a sua expectativa, de como é pra você participar de um evento dessa importância. Esse evento, ele é uma grande celebração da vida, do cuidado da saúde, é o respeito às mulheres, a história das mulheres que cada uma tem, né? E é um momento também de honra a todas que passaram por essa doença, né? Aquelas que não sobreviveram, as que sobreviveram e estão bem, estão dando seu depoimento de superação, né? Então é um momento realmente para celebrar a vida. Então é muito interessante. Eu estava procurando até no meu celular que em 2016 eu desfilei com as meninas, quando elas eram pequenininhas, deu até saudades, né? E hoje com elas para passarela. Andréia, mais um evento lindo acontecendo hoje. Você participando mais um ano, sempre à frente aí, trabalhando com as mulheres também. Conta para nós um pouquinho sobre esse evento maravilhoso, sobre a sua participação nesse evento. Bem, é o segundo ano que eu venho, né? No Happy Hour da Liga. Esse ano, junto com a Fraternidade Feminina Cruzeiro do Sul, nós realizamos sempre um café com bingo, e esse ano nós conseguimos contribuir com 100 mamografias para a rede, né, que busca fazer os exames o mais rápido possível, né, para ter um diagnóstico mais rápido, um tratamento mais rápido. A Eunice, paciente, está no tratamento final, terminando as quimioterapias, e eu vou pedir para ela nos contar um pouquinho de como é enfrentar essa doença com toda essa coragem e estar aí hoje nos dando o seu depoimento. Olha, foi uma surpresa. Eu fui fazer um exame de rotina e apareceu uma manchinha. Mas até a médica me disse, será? Vamos investigar. E comecei a investigar e descobri que era um câncer bem invasivo, né? Um triplo negativo. E se não fosse aquele exame de rotina, nunca ia imaginar, porque eu não sentia nada, nada. Não tinha dor, não tinha coceira, não tinha nada assim para dizer, olha, isso me levou a fazer. Foi um exame de rotina. Mas graças a Deus, agora já estou no final, né? Já fiz 22 quimioterapias, mais 15 rádios. Então, eu acredito que estamos finalmente. É um desafio, não posso dizer que seja uma coisa fácil, mas tenho um aprendizado com tudo isso. Eu acho que uma mulher em tratamento oncológico nunca mais vai ser a mesma. Tem a tua vida antes e o depois, porque você vai ficar sempre alerta. Vou continuar procurando, investigando sempre, para que não te pegue de surpresa e não te deixe, né, pior numa situação. No início você consegue tratar, né? Estou com a Minty, que está em fase final do seu tratamento. A Minty sempre empoderada, sempre com um sorriso no rosto, né? Essa mulher cheia de alegria. Minty, conta pra nós como foi enfrentar tudo isso sempre de cabeça erguida. É um desafio, né? Primeiro porque é um susto, né? Quando a gente recebe o diagnóstico. E antes de eu falar do tratamento, eu quero falar do diagnóstico, principalmente desse mês, né, que é o Outubro Rosa, que tem o propósito de sensibilizar as mulheres a fazer o exame de rotina e dizer que eu fui uma das abençoadas que descobri, né, o meu câncer no exame de rotina. Então, a mensagem agora é... Eu sempre fui muito defensora, né, da prevenção, mas agora... Quando a gente passa por isso, você realmente passa a dar um significado e um valor muito diferente. Enfim, diagnostiquei no mês de junho, fiz a minha cirurgia em julho,
E agora, essa semana, né, tá, falei para você que eu tô bastante emocionada. Eu tô finalizando aí a fase das radioterapias e inicio uma nova etapa, que é o bloqueio hormonal, e depois, né, fazendo aí os exames de rotina e a vida que segue. E por conta da importância, da relevância e da grandiosidade de todo esse propósito, né, dar os parabéns para todas as mulheres, as pessoas que se envolvem com a Rede Feminina de Combate ao Câncer. É um trabalho lindo, maravilhoso, que tem como propósito cuidar das pessoas, cuidar das mulheres. Então, muito obrigada a todas, né, que de uma forma ou de outra se envolvem nesse trabalho maravilhoso, doando o seu tempo, a sua vida e a sua energia em prol da saúde das mulheres. Parabéns. Nádia, voluntária há anos da Casa Bebel, sempre participativa, sempre presente nos eventos, sempre dando a sua colaboração. Nádia, conta pra nós como é esse sentimento de casa cheia, né, nesse evento que é de extrema importância para nós e para a Rede Feminina. Nossa, o coração tá cheio de gratidão por ver tanta gente que se empenha com esse evento. Pessoas que vieram para desfilar, pessoas que vieram para mostrar seus produtos. E é muito lindo, pessoas que vieram só para prestigiar, então a gente está muito, muito feliz mesmo. É sempre um sucesso, mas ver deixa a gente com o coração quentinho. Estou aqui com a Lilian, que é proprietária da Mykonos, ela que acabou de vir de Paris aí com o lançamento do que há de mais moderno na moda e nos óculos, com certeza. Participando pela primeira vez do desfile, né, Lilian? Primeira vez. Já participei outras vezes desfilando, né, pelas lojas. E como empreendedora, é o primeiro ano. E qual a sua expectativa para esse evento, para esse desfile? Ai, eu tô muito feliz. É um evento que acho que toca o coração de todo mundo, né? E é a importância desse evento, de destacar, da conscientização, de se cuidar mesmo, né? Então, tô muito feliz com isso. Sirlei Zandoná, presidente da Casa Bebel, do Instituto, né, da Rede Feminina de Combate ao Câncer. Mais um evento acontecendo, né, dona Sirlei? Com certeza, um evento que a gente preparou com muito carinho, né? Nosso 15º Happy Hour. E preparamos com muito carinho para poder receber todo esse povo maravilhoso. E agradecer muito, muito os grandes parceiros que nos ajudaram e nos ajudam sempre. E se a gente faz alguma coisa, é em prol sempre aos nossos pacientes. É isso que a gente pede, sempre ajuda, o que é para eles sempre. E esse ano, com recorde de público? Batemos o recorde, ano passado foi acho que 450 pessoas, esse ano já está passando disso, né? E, nossa, então o povo participa mesmo. Então a gente agradece muito aos lojistas, os que desfilam, porque vêm e deixam a sua família e tudo para estar aqui junto conosco. E a gente faz e prepara sempre com tanto carinho. Eu agradeço sempre muito, muito as nossas voluntárias, os nossos funcionários, a diretoria, pessoas que não estão aqui hoje, que viajaram, que é uma grande amiga, Márcia, mas ela sempre nos ajuda muito e foi viajar com o coração apertado e nós também ficamos. Hoje ela está lá longe e torcendo para que esse evento ficasse maravilhoso da melhor maneira possível. Estamos aí hoje com o Rosa Chique, Arte Rosa, customizado, onde nós estamos hoje lançando as bolsas, que tão lindas. Então, depois do desfile, vão ver o que foram feitos por essas lindas voluntárias e pacientes que nos ajudaram também. Bom, primeiramente é um prazer estar aqui apoiando essa causa. Lembrando que não é somente em outubro que a gente tem que apoiar ela, né? É o ano todo, é sempre. Então, o meu recado para vocês, mulheres, é se ame, se cuide e se valorizem e façam o autoexame. E é isso aí. É, a partir do momento que a mulher começa a se amar mais, cuidar dela mesmo, é a parte mais importante, que ela vai começar a olhar a parte interna dela. Mulheres, se cuidem, se amem.